Fala aí pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Galera, é o seguinte, hoje eu quero jogar, conhecer com vocês o game Coromon. Esse jogo tá lá na Play Store, eu acredito que também na Apple Store. Ele é um jogo baseado aí em cima de Pokémon, então tem aquela mecânica de capturar monstrinho, pôr pra batalhar, evoluir, com uma história bem legal. E o que é melhor, galera, ele está em português, mano. Então sim, a gente vai conseguir entender a história, conhecer os monstrinhos, saber mais sobre eles, coisa que a gente não tem nos jogos originais aí, vamos dizer, originais, os jogos da Nintendo, né, a saga aí de Pokémon. Bom, vamos dar aqui um novo jogo, beleza, galera, não esquece de deixar aquele like agora no começo, se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificação quando sair um vídeo ou uma live aqui no nosso canal. Você gostaria de tentar uma rápida batalha de demonstração antes de começar sua aventura? Não, eu tenho PhD em Pokémon, eu acho que eu tô tranquilo quanto a isso. Começa meio Zelda aqui, né, mano? Lembra bastante o comecinho de Zelda. Que bonitinho! Bom, galera, essa é a primeira vez que eu tô jogando o game, tá? Eu não tenho nenhuma experiência com Coromon. Se vocês curtirem, pedir aí, a gente pode fazer uma série fechando o game. Levante-se, peraí. Não feche os olhos novamente. Hoje é seu primeiro dia de trabalho na Luxolis. Solis, acho que é isso. Sei lá. Opa! Isso aqui lembra um pouquinho o Rabo, não lembra? Rabo é um... Eu nem sei se existe mais Rabo ainda. Era um chat com um joguinho que tinha antigamente. Por que não veste algo legal? Você quer causar uma boa impressão, não quer? Tá, eu coloquei se não quer por mim. Tá fantástico. Ou tá fantástico. Enfim, são duas opções da mesma coisa. Personalização, galera. Vamos personalizar o nosso herói aqui, o nosso personagem. Eu já gosto do cabelo. Não, na verdade, esse aqui é o tom de pele dele, né? Deixa ele mais clarinho. Beleza. Aqui a gente tem roupa. Que legal, cara. Tem bastante opção de roupa aqui. Dá pra virar? Dá. Deixa eu ver uma roupinha legal. Roupinha caipira aqui, ó. Bonitinho. Nossa, que legal. Tem muita customização aqui, hein? Regatinha. Meu, ó, fortinho o nosso... Nosso herói. Não, essa aqui acho que é roupa de mulher, ó. Saiu uns peitinhos aqui. Ah, moleque, a gente tem esses peitinhos, não. Beleza, curti esse. Aqui tem a opção de pôr óculos, né? Eu acho, ou é só o olho? Não, acho que são óculos mesmo. Não sei se são. Tá, vou deixar assim. Cabelo. Cabelo acho que tá ok. O meu cabelo tá bom. Que é isso aqui, mano? Barba. Olha, que legal, a gente tem barba. Então o nosso herói não é uma criança, tá? Porque ele tem barba, mano. Eu tenho uma barbinha aqui, eu vou deixar. Acho que ficou legal. Aqui a gente pode customizar a cor. Deixa... Ah, mano, fala sério. Ficou muito legal, todo ruivinho aqui, muito estilo. E isso daqui, o que que é, mano? Boné. Tem chapéuzinho, tem... Eu não vou colocar boné, não. Beleza, tem esse, com certeza. Tô ótimo. Meu nome, Dorian... Cara, eu já gostei pelo jogo estar em português. Como é que eu volto aqui, meu Deus? Pelo jogo estar em português. E pela customização. Eu achei esse estilo pixeladinho ali 2D bem bonitinho. Opa, agora que eu vi que tem o... Onde você apertar aqui, ó. Sai o botão. O analógico. Botinhas pra correr. Transição legal. Bom. Como é que eu abro? Aqui. Ah, tá. Ixi, acho que é o quarto da minha mãe aqui, hein? Será que tem alguma coisa aqui? Dá pra gente pegar aqui alguma coisa? Não tem nada no quarto da nossa mãe pra pegar, né? Cara, que legal. Deixa eu ver se o áudio tá bom pra vocês. Aumentei um pouquinho aqui. Não sei se ficou muito alto ou não. Só vou descobrir quando eu subir o vídeo. Espero que não tenha ficado muito alto. Que isso? Tem um irmão? Oi, Dexter. Ah, eu quebrei sua pontuação mais alta no Flaps. Forming? Ontem à noite, eu acho que é isso. Superado pelo seu irmãozinho. É, meu irmão, tem um irmão, cara. Bom dia. Bom dia, Dora, vocês estão uma belezura hoje. Obrigado. Galera, eu tô jogando no S22, mas o jogo é levinho, tá? Ele tá na Play Store, então corre lá e baixa. Tem modo online, tá? Já fiquei sabendo que tem modo online. Você deve estar muito animado, você finalmente vai se tornar um pesquisador de batalhas Luxolis. Da Luxolis, né? Para comemorar o seu novo emprego, fiz uma reserva no seu restaurante favorito. Podemos ir para lá antes de ir para a estação. Tá, parece ótimo. Vamos. Vamos. Querido Dexter, fique de olho no bolo no forno. Ok, mãe. Oh, meu irmão mais novo não vai, mano. Vai só eu e a minha mãe. Show de bola. Aquele que abandona o moleque no churrasco, né? Fica aí jogando.
Um delicioso café da manhã. Eita ferro. Que bonitinho, cara. A trilha sonora também é bem legal. Galera, a gente vai receber uma chuva de jogos no estilo de Pokémon aí. Tá vindo o Bag Dex, né? Dos estúdios Castros. E tá vindo também o Nexomon, acho que é isso que tá vindo também, né? Então a gente vai ter bastante joguinho. Eu gostei desse daqui, hein? Não conheço ainda os Coromons, né? Os Coromons. Ainda não vi eles, não sei quais são os iniciais nem nada disso. Por isso te trouxe uma coisinha, eu estive economizando por esses dias, então você precisa se preocupar com o dinheiro. Não, não precisa, né? Aqui está, não gaste tudo de uma vez. Recebemos 300 ouro ou 3 mil ouro? Acho que era 3 mil, né? Fique feliz de saber disso, querido. Ah, olha, posso ver o seu trem se aproximando. Galera, eu tenho um problema que, tipo, o meu cérebro, ele lê a mensagem rápido e ele traduz pra mim diferente, tá? Isso é um problema meu, então às vezes eu vou falar alguma coisa que não tá escrito aqui, tá? Então releva, tá? É uma questão minha. Ah, não se preocupe, mãe, eu já sou grande o suficiente pra saber cuidar de mim. O trem tá prestes a partir, é melhor você ir antes que ele vá embora sem você. Mas antes, um grande abraço. Abraço. Bonitinho, mano, saindo aqui da estação de trem, estação da luz ali de trem. Caraca, que começo diferente, né? Parece meio Hogwarts. Vocês já conheciam esse jogo, galera? Pra mim é novidade, mano. Eu não conhecia, não. Inclusive, esse jogo, essa versão que eu tô jogando mobile, tá só beta, tá? A gente não tem um jogo completo ainda pra celular. Tá chegando um jogo completo, eles já anunciaram o anúncio de data. Eles fizeram um anúncio de que vai ter um anúncio sobre a data, mas não anunciaram a data ainda. Mas em breve a gente vai ter aí o jogo completo pra gente poder jogar. Se você jogar pelo PC, aí sim tá completinho, já dá pra você zerar o game pelo PC. Se quiserem, eu posso baixar no meu PC e aí sim fazer uma série pra gente. Cara, é bem bonitinho, mano. Que legal. Por onde eu saio? Por aqui. Opa, e aí, pessoal? Ei, você poderia vir aqui um minuto? Nós somos Jocelyn e Marcel, os desenvolvedores da Coromon. Opa, e aí? Será que são os verdadeiros? Muito obrigado por testar nossa versão de demonstração. Esperamos que você goste. Já gostei, cara. Essa não é a versão final do jogo. Estamos constantemente melhorando e adicionando novos recursos. Boa! Nessa demonstração, seu Coromon será capaz de evoluir até o nível 25 alto. E seu progresso será transferido para o jogo completo se você mantiver o arquivo de salvamento. Boa, galera! Então, se vocês jogarem essa demo aqui que eu tô jogando, quando sair a versão final, vocês podem transferir esse mesmo save pro jogo final e aí sim continuar a sua jornada. Bem, por enquanto é isso. Divirta-se e brilhe como o sol. Ah, tá bom. Oi, tio. Na Luxolis nós oferecemos aos treinadores a oportunidade de personalizar sua experiência. A maioria dos treinadores escolhe dificuldade normal, mas escolher uma dificuldade maior pode valer o desafio. Tá, ok. Com licença, por favor, compareça ao balcão primeiro. Vamos lá, compareça ao balcão. Olá, boas-vindas ao campus Luxolis. Como posso ajudar? Você que me chamou, cara. Oi, meu nome é Dora. Estou começando hoje como pesquisador de batalhas. Um novo colega? Maravilha. Acho que você vai gostar bastante de trabalhar na Luxolis. Só um momento enquanto eu vejo o seu registro. Olha aí. Se é que eu tenho um, né? Claro. Parece que você ainda precisa saber a dificuldade que você prefere. Com isso, podemos personalizar a sua aventura. A maioria dos treinadores escolhe dificuldade normal e é recomendada para ter uma experiência padrão. Pegue este manual e leia com atenção. Ele explica diferentes cada dificuldade em cada detalhe. Peraí, recebi um livro. Certo, eu lerei todo. Não lerei, não. Tá, dificuldades, fácil, normal, difícil, insano. Ô, louco, mano. É a primeira vez que eu vejo um jogo estilo Pokémon com uma dificuldade insana, cara. Claro que eu não vou nele, né? Eu não tenho essa, tipo...
Eu tenho até experiência em Pokémon, mas acho que pra Insano, não. A dificuldade pré-definida, a dificuldade personalizada. Vamos ver a personalizada. A cura, recuperar a subir de nível. Não, vamos deixar no básico ali do Pokémon. A gente tem normal, nenhuma regra será aplicada. Os Coromons são libertados ao desmaiar. Olha, que legal, é tipo uma hack room de Pokémon. Se você perder o Pokémon, ele é libertado e volta, você perde o bichinho. Insano. Todas as regras da dificuldade difícil, você não pode fugir de batalha selvagem, você só pode capturar o Coromon, um Coromon a cada área, usando uma isca... Não, vamos no normal, não. Vamos no normal, porque, né? Eu acho que depois a gente consegue mudar isso, não sei se dá pra mudar. Agradeço. E todos os ajustes necessários pra você, você pode retornar com esse computador a qualquer momento para alterar a dificuldade. Pode aumentar, alterar a dificuldade. Isso é bem legal. Se você estiver achando o jogo muito... não, essa é a minha primeira vez de visita. Sim, eu já sei, acho que é sobre batalha, né? Eu tô pulando aqui. Mas galera, se a gente achar o jogo muito fácil, a gente pode... o curso de treinador, curso de treinador normal, o curso de treino curto. Pamparam. Eu quero ver os bichinhos, cara. Eu quero ver os monstrinhos. Manopla. Vou pegar a manopla vermelha, né? Pra combinar. Eu posso pegar a vermelha pra combinar com o cabelo ou azul pra combinar com a roupa. Eu vou pegar a vermelha, velho. Não tenho certeza, mas vou colocar aqui. Recebi uma manopla. Boa escolha, essa combina com seus olhos. Tem uns olhos vermelhos, né? Que eu fumei o negócio. A sua primeira parada será no laboratório Coromon, onde Nelson lhe ajudará a começar. Pegue esse retorno Lux remoto. Esse dispositivo é uma geração que permite você... Peraí, que, mano? Pegue esse retorno Lux remoto, tá? Esse dispositivo de última geração permite que você tenha uma experiência de treinamento simplificada. Tá meio ruim aqui o português também. Tá, recebi. Por favor, não se mova e ativar o seu retorno Lux remoto agora. Divirta-se e brilhe como o sol. Eita ferro. Pam, pam, pam. Esse aqui é o Nelson? O Nelson é muito bom o nome, né? Ei, Nelson! O cheiro de um pesquisador de batalha com os olhos brilhando para receber seu primeiro Coromon. Espere só mais um pouco enquanto concluo a atualização do certificado do Coromon. Não sei nem se foi isso que estava escrito. Isso deve ser o bastante a propósito. Meu nome é Nelson, sabia já, Nelson. Tá, eu vou, mano. Dá um pulando aqui, senão vou demorar muito tempo nesse vídeo. Opa! Anunciado o Coromon do tipo fogo, Touruga. Este Coromon é muito forte, adora lutar e pode aprender movimentos poderosos. Beleza, tem um Pokémon, o Coromon do tipo fogo. A Nibelgar, acho que é isso. Um Coromon do tipo água. Este Coromon tem altas resistências em batalha e é capaz de durar mais do que a maioria dos outros Coromons. Bom, tem uma resistência grande aqui, hein? E por fim, Kubziru, o Coromon do tipo gelo. Cadê o de grama, mano? Eu quero o de grama, cadê o de grama? Este Coromon é muito versátil, equilíbrio perfeito entre ataque e defesa. Por que você não dá uma olhada de mais perto? Confio em seus instintos, a escolha que mais gosta. Tá, beleza. Deixa eu dar uma olhada aqui nos spritezinhos deles. Será que ele vai aparecer pra mim? Escolher sumário. Vamos ver o sumário. É bonitinho o Touruga, hein? Aqui é o Nibelgar. É um tubarãozinho, cara. Nossa, não fazia ideia que ele era um tubarãozinho. Tá, tartaruga, um tubarãozinho que tá segurando uma rosquinha. Eu ia escolher o Kubziru, mas eu não gostei muito dele não. Eu vou escolher, acho que o tubarão ou de fogo, mano. Vamos com o de fogo? Vamos escolher esse de fogo. É tu, mano, que eu quero. Escolher o Touruga. Vem. Não, não quero dar apelido não. Foi mal. Cancela apelido. Eu ia pegar o de gelo, mano, mas achei ele meio feinho, meio sem graça. Só redondinho ali, com a carinha. Para ajudar a sua aventura, fornecemos esse generoso pacote de boas-vindas ao funcionário. O que é que eu recebi, cara? Chip de dado. Sniper 5. Bolo de PV, bolo de PE. Retorno Lux. E manual do tipo. Que é um Pokédex, né? A gente tem um manual. Segure-se em algo aqui. Vamos nós. Vamos pra onde, mano? Laboratório.
de P&D, acho que é isso, mano. O que foi isso, velho? Você tem uma cabeça meio avantajada, hein, meu tio, Larry. Você deve ser o novo pesquisador de batalhas, Dorian. Sou eu, mano. É, sim, sou eu. Quem é você? Eu sabia, meu instinto nunca falha. Meu nome é Larry e eu vou lhe contar tudo sobre o mundo mágico das manoplas. Eu só tenho uma, tá? Por aqui, por favor. É, assim como Pokémon, diálogo é o que não falta nesse jogo, mano. Eles falam pra burro, pra muito burro. Aqui estamos nós na área de teste dos módulos de manopla. Ah, essa manopla no seu braço é uma obra-prima da tecnologia. Além de carregar o seu Coromon, ela pode fazer muito mais e é uma multiferramenta para funcionários Luxolis. O design modular das manoplas permite que o usuário instale novas funcionalidades mesmo em movimento. Deixe-me fazer um rápido tour por alguma das nossas pesquisas. Minha colega Velma, ótimo nome, aqui está calibrando o módulo Empurrar. Ela está otimizando a potência para que produza 100% de capacidade. Opa, nossa, mano! É tipo uma HM. Não é legal? É legal, cara. Continue assim, Velma. Continue, Velma. É tipo um... pra empurrar pedra. Esse é o Percy. Ele está desenvolvendo um novo módulo de conta... por conta própria. Vamos dizer oi. Vamos lá. E aí, Percy? Gostei do cabelo, cara. Cara, você pode explicar o que está trabalhando para nosso novo colega... o novo pesquisador de batalhas está interessado no meu projeto? Mais ou menos, não sei o que é. É muito simples, veja, comecei combinando uma vela de ignição com gás inflamável para criar uma combustão que é... Espere, isso é muito técnico, você pode demonstrar em vez disso? Prefiro. Alegremente, afaste-se, por favor. Caraca, eu também tenho poderes, mano, você vai me torrar, hein, moleque. E cuidado, seu piromoníaco. Desculpe, me empolguei. Tudo bem, mas ninguém se machucou dessa vez. Obrigado, Percy. Obrigado, Percy. Gostei, cara. Ó, o professor Xavier. Hegel, sei lá. Larry, Dorian. Uma inclusão, negócio. Mó legal, cara. Mano, gostei bastante do jogo. Larry, preciso que pegar emprestado o Dorian um pouco. Existe... Preciso pegar emprestado o Dorian um pouco. Existem alguns assuntos importantes que precisamos examinar. Então, Dorian, é aquele que comentou antes. Dorian, é aquele que você comentou antes. Claro, pode pegar meu... protegido, emprestado, sou protegido de ninguém, mano. Me respeita. Bem, como acontece com a maioria dos assuntos da vida, o módulo Feather pode esperar. Tá bom, eu queria descobrir os poderes que eu tenho, cara. Engraçado, todo mundo meio que aparata no meu lugar, né? É um prazer finalmente conhecê-lo, Dora. Sou Heigl, chefe do laboratório da P&D. Deixe-me explicar tudo na privacidade na nossa área de acessório restrito. Tá, mano, eu vou apertar aqui, galera, senão eu ganhei um jaleco, recebi o óculos e já... Ah, que é isso, mano? Eu fiquei muito feio. Eu tô parecendo o Leonard da Big Bang Theory. Bem-vindo à área restrita. Impressionante, não? Não tô vendo nada de impressionante, mano. Por que essa coisa flutuou na minha frente? Era o que eu tava pensando. É disso que se trata a nossa força-tarefa Titã. É chamado a Existência Titã. Essência de Titã. Começou a se manifestar em uma vela há alguns meses atrás. O que é uma vela? E o que isso pode fazer? Cabe à força-tarefa especial desvendar. Uma equipe para a qual você será uma adição valiosa. Você quer que eu junte força-tarefa de tanto? Quero, mano. Pera aí, quer que eu me junte? Ó o Eevee latindo, o Eevee já tá sem paciência. Eevee, para de latir, mano. Tá doido? Você vai sair no vídeo. Galera, perdoe o Eevee aí, tá? O Eevee tá latindo que nem um desesperado ali. Eu vou acelerar isso daqui, cara, porque tá demorando demais. A gente já tá em quantos minutos? 20 minutos e eu não comecei a jogar. A gente tá nesse laboratório, foi retirada de um titã elemental na ilha Donar. Mas essa não é a única que existe. Destacando a localização de 6 dessas existências titãs na região Velua. Nossa hipótese é que quando conseguimos contê-la... Cara, tá com diálogo para um caramba, né? Tá bem Pokémon mesmo. Eu vou acelerar, mano. Mais uma manopla. Eu ganhei outra manopla? É tudo seu, Dera. Coloca o centro, não sei, com cuidado. Que é isso? A essência titã mais próxima é a do Voltgar, o manipulador de tempestade. Será que isso é tipo um Pokémon lendário, mano?
Você vai ver na Ilha do Nar, no sudeste do mapa. Lá na Torre de Energia, Volgar desvia o tempo e guia as tempestades de direção. Beleza, cara. Se você puder me liberar pra jogar, ia ser legal. Tem como pular o tutorial? Eu sei que a história é importante, mas é que pro vídeo vai ficar longa. Tá, comecei aqui, galera. Agora eu posso sair aqui e posso jogar. Eu já tenho o meu primeiro Coromon. Eu escolhi o Torugas. Foi isso, né? Então agora nós vamos aqui desvendar, passear e conhecer o mapa. Isso aqui é um Pokémon? Você é um Pokémon? Não, é só um pássaro. Oi, ô, rapaz. Bom dia, belo dia pra pescar. Não sei. Este rio é um lugar perfeito para capturar alguns Coromon do tipo água. Eu quero, mano, capturar Coromon do tipo água. Eu não tenho nada ainda. Cadê o menu, mano? Como que eu acesso o menu aqui? Eu não sei acessar o menu. Tá, acho que eu preciso vir pra cá, então. Adoro vir aqui na minha pausa pro almoço. A beleza da natureza simplesmente leva todas as minhas preocupações. Tá, fica aí, então, despreocupado. Que eu vou procurar aqui pra onde eu tenho que ir. Opa, será que tem Coromon? Tem Coromon no meio do matinho. Bem Pokémonzinho. Oh, esse não é o que eu... Não, é um tatu isso. É muito maior que o meu, mano. Armado. Tá no level 3, eu tô no level 5. Batalhar. O que eu tenho? Só tenho um item, mano. Toruga, eu sou o novo batida. Isso, proteção. As chances de golpe crítico. Beleza, vamos de novo. Bonitinho o cenário de batalha, hein? O movimento dos golpes também tá ok, hein? A animaçãozinha dos golpes tá ok. Não tá assim nada demais. Tá bonitinho. 45 de experiência. Ô, louco, não subi pro... Tá, essa Pokébola eu achei meio estranha. Eu não posso tirar essa roupa de... Cara, eu tava mal bonitinho. Galera, se vocês jogam, ou já jogou, enfim, comenta pra mim, que eu posso recuperar meu bichinho. O sistema de viagem rápida não parece responder ao meu comando ainda. Comenta quais são os Coromons legais que eu devo capturar, tá? Eu não conheço não, então se vocês puderem, hein. E aí, mulher? Boas-vindas ao centro de treino. Gostaria de recuperar seus Pokémons, seus Coromons, aliás. Sim, gostaria. Tudo bem, ficarei com seu Coromon por um momento. Obrigado, por agora tá, recuperamos completamente seus Coromons. Só tem um, tia. Obrigado. O modo online provavelmente não funciona ainda, tá? Então nem vou tentar nada online. Ali a lojinha. Que é isso? Um ginásio? Um laboratório Coromon. Eu não quero laboratório agora, tá? Eu quero só explorar aqui um pouquinho da cidade. Boas-vindas ao campo Luxolo, novatos se tornam profissionais. Tá, beleza. A musiquinha é muito legal, né, mano? A musiquinha é gostosinha. Tá, mas eu preciso descobrir aqui pra onde eu tenho que ir. Os botões aqui também podia melhorar um pouquinho, tá? Tô sentindo uma resistência. Um delayzinho nos botões, hein? Será que eu consigo batalhar? Ah, brilha como o sol. Ah, o laboratório louco, mas ainda estou acostumando com ele. Tá meio chato esse negócio de brilha como o sol, hein? Parece coisa de seita. Ah, encontrei um negocinho. Tem mais aqui? Não. Esse negócio de brilha como o sol é meio chatinho, hein, mano? Opa, tá rodando uma treta aqui, hein? Tem uma galera batalhando, outro vendo ali, assistindo. E aí, pra onde que eu tenho que ir? Opa, encontrei ouro, mano. Alguém deixou perdido aqui um ouro. Tô muito feliz que o Luxolo introduziu um programa pra jovens. Ah, isso permite ajudar jovens talentos a ter uma experiência em primeira mão com batalha de Coromon. Tá bom. Bacana pra vocês.
Tá, aqui é uma loja. Será que tem quem aqui? Ah, essa tela atualiza sempre que o nosso pesquisador de batalhas recebe uma conquista. O volume de dados obtemos é insano. Pra onde eu vou? Opa, tem uma coisa ali. Dá pra descer aqui, ó. Que legal. Escadinha rolante. Demais, demais, demais. Muito bom. Pô, aqui foi onde encontrei a Nelson. Onde eu peguei meu Pokémon, meu Coromon. Caracas, pra onde eu tenho que ir, mano? Eu tô perdido, né? Tá uma real uma experiência Pokémon, cara. Bastante diálogo, eu me perdendo. Tá, eu vim daqui. Eu subi aqui pra... pra lá, não tem nada, né? Vou voltando, mano. Onde eu tenho que ir, cara? Ali tem coromonzinhos. Coromonzinhos, ótimo. Ah, tem um caminho pra cá. Dora, então, boatos, eles eram verdadeiros. Novo membro da Força Tarefa Titã. Ah, é você, não é? Eu, fofoqueiro. Tô tão feliz por você. Vamos comemorar com algum treinamento do módulo Feather. Tá, eu não faço ideia do que seja. Você não gosta do nome? Bem, aposto que você vai adorar o que ele pode fazer. Eu nem comentei sobre o nome. Normalmente esse gramado aqui é cheio de coromão selvagem, famintos por batalha. Mas como o módulo é apenas um zap e boom e todos os coromons fogem rumo ao desconhecido. Olha que legal! É tipo pra limpar a área. Ah, certifique-se de estar dentro do gramado ou usar o módulo Feather. Caso contrário, ele não será ativado. Mas como eu ativo? É assim, né? Excelente, observou a grama piscando? Isso significa que você está livre para andar pelo gramado sem ameaça. Tá, então quando eu não quiser batalhar... Cara, isso é muito legal. Quando eu não quiser batalhar, eu ativo o modo Feather. Eu acredito que seja de Fedor. E aí eu tô livre de batalhas Coromon. Agora eu quero batalhar. Agora uma batalhazinha. Tu pegou uma ovelhinha pegando fogo, mano. Vai, Turuga, contra o Mino. Deixa eu ver, eu tenho um coraçãozinho que tá no zero, o negocinho que tá no 2, falta ainda subir de nível pra perder mais ataques. Deixa eu ver se do coração, se eu recupero minha força, será que é isso? Ah, defesa, tá apaixonado, beleza. Tipo, bro lá, aquele ataque. Ô, louco! Ah, você tá sério que você vai solar o meu Pokémon, meu Coromon assim? Caiu. Ih, quase deu a primeira derrota, mano. Aí não, você tá pelando já, né? Tá roubando. Ah, labareda desbloqueado. Ganhei um ataque novo. Agora eu tenho um ataque de labareda. Eu poderia ter tentado capturar ele, mas como eu tenho... módulo Feather... Eu tenho como trocar? Pera aí, galera. Eu queria saber onde tá o meu menu. Tá, aqui achei. Itens. Usar. Tá aqui do bolo. Eu tenho um outro Pokémon. Eu tenho um outro bicho? Da onde eu peguei esse, cara? Vamos ver a ficha. Eu nem vi que eu tinha ele. Que da hora. Um inseto. Muito legal. Qual que é o tipo do inseto, mano? Do tipo normal. Beleza. Batida e insetos. Tá, eu tenho dois bichinhos. Eu não nem sabia que tinha dois. Vamos tentar capturar algum aqui. Ok, um tipo pássaro, eu acho. Tipo voador. Ah, parece ali que eu tenho dois. Vamos usar o brasa aqui. Labareda, aliás, né? Tá, deixa eu ver. Itens. Acho que é isso aqui pra... Spinner, é Spinner, será? É Spinner. Provavelmente vai ter outros tipos de Pokébola, né? Tipo Ultra Ball, Great Ball, essas coisas. A gente vai ter uns Spinner diferentes. Não quero dar um nome. Mano, já tenho três Coromons. Não, ué, eu não dei? O que eu fiz, mano?
Ele não tá no meu... Juntou o meu esquadrão. Que bonitinho, cara. Vamos. Você quer batalhar? Saudações, jovem viajante. Eu sou o guarda do Parque Radiante. Se você seguir o caminho do norte, chegará a Highville. Ah, tenha cuidado. Quando estiver entrando na grama, os coromão selvagem vivem nela. Tá. Ganhei um bolo. Tá, eu tenho 3 coromãozinhos já bem bonitinhos. Bem legais. Olha aqui, ó, o que eu tenho. Eu tenho um desse também. Qual que é o nome? Potterbeat. Não sei se é Pater ou Potter. Acho que é Pater, né? Potterbeat. Alguma coisa assim. Vamos dar um ataque do tipo fogo. Vamos ver se é super efetivo, igual o Pokémon. É, eu não sei se é super efetivo não, mas ele é inseto, metal, parece. Era pra ser super efetivo, né? Eu não vou capturar porque eu já tenho. Ah, foi um crítico, mas não foi super efetivo, né? Doruga despertou o quê? Eu posso aumentar? Vamos aumentar a velocidade. Tá, vamos aumentar a velocidade, vamos aumentar o ataque. O Special Attack. O Special Attack, né? Porque ele tem... Boa. Estamos no nível 7. Demos uma melhoradinha aqui. Eu consigo trocar a ordem dos meus bichinhos? Trocar. Beleza, consegui. Cara, é muito legal, velho. É muito legal mesmo. Será que eu consigo batalhar contra o treinador? O mapa mundial diz que posso encontrar um Ted aqui, mas sem sucesso. Até agora, você tem um? Eu tenho? Não tenho, não. Ah, uma batalha, mano. Tem sim, batalhar. Eu não tenho um Ted. Nível 5, hein, mano. Isso aqui é tipo pra prender ele, será? Meu ataque caiu. Caraca, que isso? Achei um ponto fraco, então meus ataques agora devem dar mais dano, será? Não. Vai diminuir mais meu ataque, né? Tá, deixa eu... Eu ia trocar de Pokémon, de Coromon, mas acho melhor não trocar, não. Só se eu ver que estiver realmente caindo, aí eu troco. Ah, o botão de descansar pode ser usado para recuperar 50% do seu Pokémon, tá? Como que eu uso o botão de descansar, mano? Que roubo! Recuperou nada. Achei que ia recuperar todo o meu Pokémon, mano. Eu vou perder! Tá, eu vou esquadrão. Acho que esquadrão é o meu Coromon. Vamos trocar pro Toruga. Toruga tá no nível 7. Será que eu consigo solar? Ah, fácil, mano. Fácil, eu sou muito bom. Sou muito bom nesse jogo. Os dois ganharam XP, hein? Dora derrotou. Ah, o que? Você nem chegou a usar o seu Teddle? Sei lá como que é isso, mano. Será que eu consigo não batalhar? Opa. Olha, um raro! Mentira! É igual o meu, só que é shiny. Cheguei num novo vilarejo. Só queria... tem um bilhete na porta, sessão de leitura em progresso, vou voltar mais tarde. Sessão de leitura tá rolando.
Nossa, um... Centro Coromon. Ah, bem-vindo ao centro de treinadores local. Você gostaria de cuidar? Sim, gostaria. Cuida aí, mano, por favor. Santo Deus, que demora! Os Coromon aproveitaram bastante, estão completamente descansados. Volto sempre. Obrigado, hein, mulher. Que bonitinho o jogo, cara. Eu curti bastante. Eu vou dar um salvar aqui, salvo no dispositivo. Galera, o que eu queria jogar com vocês era isso daí, mano. Esse jogo é o Coromon, uma pegada bem Pokémon, mas com um designer meio Stardew Valley. Eu achei uma pegada, uma mistura de Stardew Valley com Pokémon ali nos gráficos bonitinho. Achei que foi uma combinação muito legal. Se você achou mesmo, comenta aí, comenta o que você achou do jogo, comenta se você já conhecia o jogo e me dá dicas de Coromons aí que eu vou gostar bastante. Com certeza eu vou continuar o game. Se vocês pedirem, eu faço uma série. Se não, eu jogo aqui no meu offline mesmo. Mas é isso, espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, não esquece de deixar aquele like, de ativar o sininho, se inscrever no canal. Eu vejo vocês no próximo vídeo ou na próxima live. Fui.